Bom dia, chuchus! Bom dia! No vídeo de hoje, mentira, no dia de hoje, nós vamos andar até as passarelas do Perito Moreno. A gente já tinha alugado o carro, se vocês olharem nos vídeos para trás, aí a gente explicou mais ou menos como é que foi. E agora a gente está indo de carro até o Parque Nacional Los Glaciares para poder passar o dia ali nas passarelas. Estamos levando o nosso lanchinho e a intenção é ficar de olho no Perito Moreno até cair um pedaço. Tentar ver os rompimentos, né? É. Se a gente vai conseguir filmar, não sabemos, mas vamos tentar, né? Enquanto isso, a gente vai admirando essa beleza, que é muito lindo esse caminho que leva até o parque. E aí a gente vai contando algumas curiosidades que a gente aprendeu ontem com o guia do Mini Trek. Então, bora! Essa é a concentração do Rafa. Pra mim é diferente, eu não tenho experiência em dirigir com esses ventos malucos. O carro de repente vai pro lado, vem pra cá, você não pode dar bobeira que ele vai muito rápido. Aí eu tô aqui compenetrado. Eu falei que eu tava concentrado na abertura do vídeo, mas é porque os ventos patagônicos pedem concentração. Ah, e não tem faixa de estradas aqui, olha que loucura. Aí toda hora você perde a noção de onde você tá, sabe? É diferente. E no meio da estrada, maravilhoso. A gente vai descer aqui, ó, só para dar uma conferida. É, pessoal, o vento era constante, mas o que queríamos transmitir aqui é que os quase 70 quilômetros entre El Calafate até o Parque Nacional Los Glaciares já vale muito o passeio. Sorte a nossa estar de carro e poder parar para contemplar tanta beleza durante o caminho. O Lago Argentino vai acompanhando boa parte do nosso trajeto, o que torna a paisagem ainda mais bela com as suas águas azuladas e esverdeadas. Se tiverem a oportunidade, façam esse passeio. A estrada é super tranquila, é só ter atenção com os ventos patagônicos, mas nada que comprometa a contemplação dessa mistura de cores e de paisagens, que vão desde estepes áridas até estepes completamente esverdeadas. E como vocês puderam conferir nos episódios anteriores, esse passeio também pode ser feito de van. E já vamos dizendo, o passeio vale muito a pena. Afinal, é andar um pouco mais de uma hora de carro ou de van nessa estrada maravilhosa, para ao final dar de cara com um monumento natural maravilhoso ao qual nunca esperávamos conhecer. E isso sem precisar de escalada, sem precisar de embarcar em qualquer expedição para o Ártico, nada disso. Simplesmente uma linda estrada até chegar ao grandioso glaciar Perito Moreno.
chegando aqui mais ou menos nessa parte da estrada, com essa montanha maravilhosa de fundo, a gente tem que escolher o lado que a gente vai do parque. Pro lado direito, a gente vai pro Porto Punta Bandeira, que é onde sai a maioria dos passeios, inclusive aquele todos os glaciares que a gente fez. Já do lado esquerdo, a gente vai pro Glaciar Perito Moreno, que é onde a gente está indo agora em direção às passarelas. Uma outra coisa interessante que o guia falou daqui é que nessa parte a gente consegue perceber claramente a diferença da umidade, né? Porque a umidade vem do lado chileno, do Oceano Pacífico, e ele bate nessas montanhas e acaba se perdendo aqui nesse caminho. Por isso que do lado direito você ainda consegue encontrar algumas árvores, né? Que é o famoso bosque patagônico. Ele é bem úmido e por isso há a presença de árvores. Já do lado esquerdo, a gente não tem nenhuma árvore, porque aqui o clima já começa a ficar desértico mesmo. E aí a gente entra, né, num outro tipo de vegetação que se chama os estepes patagônicos, que no caso aqui, gente, eles nunca ficam verdes, eles são sempre dessa cor, porque realmente falta umidade. Uma outra curiosidade é que do lado direito e do lado esquerdo aqui são estâncias, propriedades particulares, né? Do lado direito é uma estância de apenas 72 hectares, gigantesca, e do lado direito é de 32 hectares. 32 mil hectares, né? Gigantesca. Do lado esquerdo, 72 mil hectares. Por que que essas estâncias precisam ser tão grandes, né? Porque normalmente para se criar ovelhas ou se criar vacas em outros lugares, você precisa de uma certa quantidade de hectare pequena, sei lá, por exemplo, um hectare para cada ovelha e para cada vaca. Tô dando um exemplo para não ser os valores exatos, tá? E aqui é necessário 5 vezes mais ou 10 vezes mais de hectare de grama e de tudo mais para essas ovelhas conseguirem sobreviver. Por isso que para se criar qualquer tipo de animal aqui é necessário se ter um espaço gigantesco. A gente está chegando agora na entrada do parque. É aqui que a gente tem que pagar para poder entrar. A gente vai fazer os trâmites aqui e já conta para vocês como é que foi. Chegando aqui no parque, eles já vieram receber a gente aqui no carro, muito, muito educados, muito tranquilos. E se o pagamento for em dinheiro, é aqui mesmo, você não precisa nem sair do carro, eles já resolvem para você. E aí você se encaminha para o estacionamento, que ainda é bem longe aqui da entrada, né? Mas como a gente vai tentar pagar no Wise, na tarjeta, o Rafa foi ali na cabininha lá dentro para tentar pagar. Aqui aceita várias operadoras, mas ontem a gente viu uma galera no passeio reclamando que não aceita Master, tá? Então só para vocês ficarem espertos aí, tentem trazer às vezes mais de um cartão, caso vocês vão pagar no cartão, e fica aí a recomendação de vocês darem uma olhadinha no Wise ou na Nomad, porque são cartões onde você paga menos IOF, menos imposto, né, do que os cartões normais, então vale a pena dar uma conferida. O Rafa tá lá dentro tentando pagar no Wise. Outra dica importante, pessoal, é que a gente já veio 2 dias aqui no parque, um para fazer o passeio de todos os glaciares e o outro para fazer o passeio do mini trekking, né. Com a diferença de até 72 horas, o primeiro ingresso que você paga dá um desconto para um segundo dia, tá? Mas a gente está vindo no terceiro dia, não tem mais desconto, então a gente tem que pagar inteira de novo, que para pessoas que não são da Argentina, custa 12 mil pesos por pessoa. Deu certo, amor? Olá. Deu certo, com cartão. Pagou direitinho? Paguei com a tarjeta, usamos o Wise. Aí vem aqui o ingressinho. Nacionalidade Brasil. Se a gente quisesse retornar outro dia, aí tinha 50% de desconto. No terceiro dia, no mais. Estamos entrando então novamente no Parque Nacional. Mais uma vez ficar deslumbrado com essa beleza.
logo aqui na frente tem uns mirantes, que a gente não parou com o ônibus, mas a gente vai tentar parar hoje aqui com o carro, poder ver. Acho que chama Mirante do Suspiro. Sim. Tem um outro aí também. Vamos aos poucos. Chegamos ao Mirador de los Suspiros. Tá um pouco cheio, que a gente chegou com van, ônibus e tudo, mas estamos indo lá ver. Esse é o primeiro mirador. Depois você entra no parque. Eu não sei se tem outro, não. Eu acho que é só esse mesmo. E a gente passou aqui então no Mirante dos Suspiros. Pra quem nunca viu o Perito Moreno tá chegando aqui pela primeira vez, realmente você suspira ao ver. É muito grande, é uma massa de gelo enorme. É só lindo. Que quando você chega perto, tudo melhora. Fica mais bonito ainda. Então, aí você vê a dimensão dele. Então a gente vai agora pra mais perto, né? E tá caindo, gente, umas nevinhas aqui. Olha aqui, ó. Moreno é o glaciar mais famoso do mundo por três motivos. Qual que é o primeiro? O primeiro motivo é óbvio, é a acessibilidade. É o único glaciar do mundo que você pode chegar por estrada, num ônibus, qualquer pessoa, qualquer idade, um carro até a ponta dele. Então assim, né? Muito acessível. Os outros você tem que pegar barco, tem que fazer caminhada para poder ver, então ele é o mais acessível do mundo. O segundo ponto é que ele, até 3 anos atrás, ele era o único glaciar do mundo que estava em estabilidade. Ainda é considerado glaciar estável. Porque ele perdeu pouco nos últimos 3 anos. Esse retrocesso de 3 anos, ele ainda está... Não é comprovado ainda, porque pode ser que ele volte, né? Mas nos últimos 3 anos teve mais retrocesso do que avanço. O terceiro ponto... O terceiro ponto é o fato dele... Ele ser o único, que eu não sei o nome daquela ponte que causa quando ele toca a península. A gente vai deixar uma foto aqui na imagem para vocês verem. Ele é o único glaciar do mundo que toca a terra e forma uma ponte e separa os dois braços do Lago Argentino. E quando ele faz essa separação, a água sobe às vezes até 11 metros de altura e pode até invadir a cidade de Calafate. É, porque quando ele vem, a frente dele da ablação, né, que é onde quebra, ela encosta na península, que é tipo uma ilha que tem aqui. Onde na ele ponta, chega. Isso. Aí ele separa o braço rico, que é o do lado esquerdo aqui, do braço, esqueci o nome? Timpanos. É, o braço direito aqui, do outro lado direito. Aí quando ele separa, esse lago da esquerda, ele sobe 11 metros a altura da água. Causa inundação aqui toda nessa região. Sobe toda a água. Muita coisa. E aí diz que é uma das coisas mais lindas de se ver quando esse braço se rompe. Tem vídeo no YouTube com esse acontecimento. Se a gente achar, eu deixo aqui na descrição do vídeo para vocês verem. Porque
o guia tava falando que é uma maravilha do mundo, as pessoas vêm ver, choram, se emocionam. Ah, uma parede de 70 metros pra cima da água, né, que a gente que não tá cai. Vendo embaixo. Então diz que sobe uma que onda cai, gigantesca, é, dá spray de água, é lindo. Acabamos de ver aqui no caminho que tem outro mirador, sim, tá? É esse mirador aqui da frente que o carro tá entrando. Mas a gente vai direto. Chama Mirador Velo de... Véu de Noiva. É, Véu de Noiva. Ah, lá. Ah, mas é melhor ir pra passarela. É. Agora, entre o Véu de Noiva e o anterior, que é o Mirador Los Espíritos, eu acho que o Véu de Noiva é mais bonito, hein? Você viu? É mais pra dentro, é, né? É mais próximo. É mais próximo. Assim, se é a primeira vez que você vem, vale a pena ir parando. Porque você vai tendo um impacto, tipo, tá, de cada vez. Vale a pena. Descendo aqui pro lado, você vai pro Puerto Barro de las Sombras. Esse porto, ele é o mesmo, ele é um porto exclusivo do Gelo Aventura, onde sai alguns passeios. Sai o Safari Náutico, sai o Big Ice, o Mini Trek e tem um outro que eu esqueci. Saem todos daqui, que são os passeios mais voltados para o Glaciar Perito Moreno. Foi o que nós fizemos ontem. A gente saiu dali de baixo. Então, se você vier de carro e não vier com eles de transfer, é só parar o carro ali. Tem um estacionamento ali embaixo. É, não é difícil não, tá? É, a gente não veio porque a gente não sabia e também porque fica mais tranquilo quando você vem com o próprio... É porque você bebe o uísque lá na coisa também, né? Tem isso, gelo, né? Senão não pode beber. Aí acaba que vir com o transfer é mais tranquilo. Agora a gente tá vindo de carro, e aí a gente conta se vale a pena. Oi, Bela. Olha quantos tempanos. É tempanos, eu sempre erro. Bom, a gente chegou aqui agora na área do estacionamento do parque. E o pessoal daqui é super prestativo, eles explicam tudo nos detalhes quando você para pra perguntar. Então, quando a gente passou de uma guarita ali que separa o estacionamento, a guarda-parque tava explicando pra gente que esse estacionamento você pode ficar até no máximo às 7 horas, agora em março, né, de 2024. Daqui sai um ônibus gratuito até as passarelas, porque é longe, tá? Esse ônibus vai e volta constantemente até as 4h30 da tarde, que é a hora que o último ônibus sai das passarelas até aqui. Depois de 4h30 da tarde, você pode ir com o seu carro até o estacionamento próximo das passarelas. Que é o superior lá. Exatamente. Antes disso, é só para pessoas com problema de mobilidade, aí pode parar lá em cima, tá? A gente tem que ficar aqui embaixo.
Daqui sai a passarela azul. Então você pode fazer vários caminhos. Você pode ir pela passarela e voltar de ônibus. Você pode ir de ônibus e voltar pelas passarelas, que eu acho mais interessante, né? Às vezes você vai de ônibus e volta até aqui a pé pelas passarelas, aí você pode voltar a hora que você quiser também. Depende do tempo, depende de N fatores, aí você escolhe o seu planejamento. É, porque aqui no parque tem várias passarelas. Então a que vem até aqui, que é a mais longa no estacionamento, é a passarela azul, a gente vai explicar mais lá em cima. São várias passarelas, então fica assim, a sua escolha. Volta com passarela, vai de ônibus, vai e volta de ônibus, volta de passarela. Exatamente, exatamente. Então vamos lá. Logo na entrada aqui perto do estacionamento, você encontra o mapa das passarelas. Aqui é o tempo que você demora para fazer cada uma delas. A gente só foi nessa amarela, que é a central, e a gente demorou menos de uma hora. Mas a gente vai pegar agora a azul, que vai por toda a costa, uma hora e meia de complexidade média. Essa aqui, a gente vai sair daqui do estacionamento, vai andando na passarela azul, aí vai chegar no centrinho ali, vai fazer a vermelha. A gente vai fazer todas e vai mostrando para vocês. Tá marcado uma hora e meia ali, né? Então, é, acho que uma hora e meia é muito. A gente vai aqui pela passarela azul. E vamos dizendo vamos o ver. Tempo que demora. Vamos ver a quilometragem. Olha a hora aí agora. Tem quilometragem ali, porque cada não um tem. Não tem, é. Lá embaixo, você faz uma trilha pra ver o Lago dos Têmpanos, né? E aqui é a passarela azul, que vai por toda a costa. E o neném tá ali esperando a gente chegar lá. A passarela azul vai bordeando tudo. Né? Uhum. Dá pra vocês verem aqui, ó. Passarela azul passa aqui tudo. Aqui, ó. Vão bordeando toda a costa. Por isso que ela também chama Sendeiro da Costa. Pra todo lado que se olha, natureza, impressionante. É bonito. So give me a light, show me what I need. Essas marcaçõezinhas aqui, ó, são pra dizer que a gente tá na passarela azul. Vale a pena vir na passarela azul? Vale a pena. Você vai bordeando aqui, vendo a fauna, a flora, o glaciar no fundo, a quina dele, né? Aqui a gente não vê tanto o glaciar. Mas tem que estar com condicionamentozinho também. Vambora! To walk alone, I guess it's my repayment. Please give me a light, show me what I need. I know I'm blind, but I hear symphonies of your aqui tem o nome de todos os cerros, né? Nessa parte que a gente tá olhando aqui, o perito tem 50 metros. É uma parte um pouco mais baixa, né? Essa árvore aqui é uma lenga, típica aqui da região. E aquele cerro é o Perito Moreno, do Glaciar Perito Moreno. Os outros a gente não tá conseguindo ver direito. Nessa placa tem algumas informações mais legais. Por exemplo, esse sendeiro azul que a gente tá fazendo tem 1,1 km. Demora uma média de 2 horas porque você vem parando e é lotado de escada.
O Sendeiro Roxo é o sendeiro da acessibilidade, né? É o caminho, a passarela, onde pessoas com cadeiras de rodas conseguem fazer. Aí tem o Sendeiro Inferior, o Sendeiro do Bosque e o Sendeiro Central, que a gente não fez ainda. A gente está terminando o azul. A gente está exatamente ali, no finalzinho do azul. Olhando aqui, as informações são bem legais, né? A gente saiu daquela área mais baixa, que tem 40 metros de altura, e chegou nessa parte aqui, que tem 70 metros de altura. É a parte um pouco mais alta. E lá ele reduz de novo para 40 metros. Essa parte toda que a gente está vendo aqui, ó, tem mais ou menos 4 quilômetros. É bem legal. Aqui as informações para vocês. Agora nós saímos do sendeiro azul e estamos entrando no sendeiro amarelo, na passarela amarela. Muito mais cheio, né? Dá pra notar. Muito mais gente, mas aqui você vê mais de frente o Perito Moreno. Você vê mais de frente e essa passarela é conhecida como balcão baixo, né? É a parte da passarela amarela mais baixa. E é incrível também. Acabou de ouvir um estrondo bem grande agora, parece uma rachadura abrindo. A gente tá achando que é aquela ponta ali. Mas não dá pra saber, tem muita ponta. Na hora que cai, bem na hora que desliga o celular, cai. A gente viu só dois hoje também. É, uma informação legal que a gente recebeu durante o mini trekking é que em dia de chuva cai muito mais pedaços. E de fato, né? De fato, ontem que tava chovendo... Tava no mini track ouvindo muita queda. E quando a gente chegou na passarela, caiu também bastante. É, viu várias. Hoje, umas duas e a gente tá aqui tem um tempão. Uhum. Então, barulho do estrondo que deu, eu nunca ia cair. Vantagens e desvantagens. Quando tá sol, fica mais agradável o tempo. Dá pra permanecer mais, né? É. Porque a chuva é difícil. Mas quando tá chovendo, você vê toda hora. Mas passa frio. Caiu um ali agora. Perdemos. É uma sacanagem. Eu vi. Quer dizer, perdemos a filmagem, né? Eu tinha parado de filmar há 10 segundos atrás. Foi o barulho que a gente viu. É. Foi ali mesmo. Meu dedo vai necrosar fora da luva, mas eu não vou perder. Ó. Onde foi isso? Foi dentro disso, não foi? Na hora que eu parei, você viu? Falei, parei, vai cair. Vou parar, hein? Vou parar, hein? Tá ouvindo, hein, perito? Barulho. Vai chegar agora. Olha lá. Olha lá, lá. Tá louco. Afundou? Aham. Vai subir de novo, amor. Aham. O mais interessante é que aqui desse ponto da passarela a gente consegue enxergar perfeitamente a junção dos dois braços do Lago Argentino. Esse mais acinzentado é o braço rico, porque é cheio de sedimentos, é inclusive o braço onde a gente faz o mini trekking, né? E esse braço mais azul claro, cara, isso é de mentira, é o braço dos têmpanos. Caraca, é ali, ó. Não.
Deslocou ali, mano, perto da ponta lá. Foi? Vem aqui, ó. Vem aqui na onda, tá vendo a onda? Estamos saindo agora do sendeiro amarelo e vamos começar o sendeiro vermelho. Inferior. Que é o sendeiro inferior. Vai cair, cara. Tá escorada na quininha aqui, ó. Não, ela vai rachar lá em cima. Vai cair só a ponta. Tá vendo aquelas pontas aqui também? Olha aqui. Um cacho vai cair um monte de pedaço. Ali uma hora vai tomar uma ponte. Pontinha do tamanho de 70 metros de um prédio. E aí, amor, vai cair agora? Agora vai, agora vai. Cai, neném. Tô esperando essa ponta cair. Bem específico, né? Essa ponta vai cair. Vai. Só não sei se hoje. Que e com a gente filmando. A gente tá aqui, ó. Na frente. Na frente da a passarela vermelha, ela desce bastante. Então ela chega bem mais baixo. Aqui não dá pra ter noção no vídeo, mas a gente tá na altura dele aqui. Eu acho que ele vai cair em breve, velho. Ai, vocês Deus. Viram aí? Tá caindo aqui. Então, até perdi a fala. A gente tá da altura dele aqui, mais ou menos, tá vendo? Aqui ainda é mais alto, ó. E a ponte, que a Carl falou, que é um fenômeno que acontece aqui só nesse glaciar, ela é formada aqui, ó. Ela vem e chega até essa pedra, tocando a península de Magalhães, que é essa península onde a gente está. E fica uma ponte aqui, e com o tempo, essa água que une os dois braços, ela rompe a ponte, fica um buraco no meio. E aí tem aquela, né, quando ela veda, aumenta o nível da água. Do braço rico aqui, 11 metros. Exatamente. Vamos ver se vai cair. Fica todo mundo na expectativa de cair, é engraçado. Todo mundo aqui, ó. Esperando cair. Esperando cair. Cada grãozinho de pedra que cai, a pessoa aumenta. Vai cair. A expectativa vai cair. É aquilo que eu falei, igual uma pescaria. Você sempre acha que agora vai cair, que agora vai vir o peixe, que agora vai chegar. E aí você fica o dia inteiro.
Foi. Tá faltando só um peteleco pra cair aquela bolinha ali. E esse quadradinho aqui. Você ouviu? Uhum. Tá deslocando. Cai uma pedrinha e faz um barulhaço. A pedrinha é do tamanho de um carro. É na ponta que você tá falando, eu não ligo. Que incrível! É o quadrado, a gente tava esperando cair. Não sei, gente, desculpa ter falado na gravação, mas é impressionante. Caramba! A gente tava aqui agora fazendo nosso lanchinho, mas o mais legal da passarela vermelha é que a gente anda baixo, né? Tá ali, ó. O glaciar fica da nossa altura. A gente corre pra tentar ver qualquer barulho, mas aqui é nessa passarela a dimensão real do glaciar cai pra gente, né? Que a gente fica da altura dele. O Mais legal dessa passarela vermelha é que ela passa lá embaixo e depois ela vem cá em cima. Olha isso. Agora a gente tá vendo de cima. É bem bonito. Bonito pra todos os lados, até lá pra frente. É muito lindo. O sendero azul é legal, o amarelo é o principal. Você vê ele bem de frente, né? Mas o vermelho é massa. Tá com frio, amor? E aqui, pessoal, dá pra ter uma noção melhor, tá vendo? Da diferença da cor da água. Do Brasil Rico, que é esse aqui, mais barroso, terroso, por causa dos minerais. E do braço Têmpanos, Canal dos Têmpanos, que é uma água bem mais azulzinha. Mas tudo aqui é o Lago Argentino. É, esse é o Lago Argentino. Já tá bem mais alto da trilha vermelha. Acho que não dá nem pra me mostrar aqui no vídeo, cá embaixo. É uma subidinha boa, tá, gente? De escada. E essa é a passarela roxa que eu tinha comentado com vocês, né? Que tem acessibilidade. Ela tem um corrimão, não tem escada, é tudo rampa para facilitar o acesso. Ela é menor, mas dá para ver o Perito Moreno também. Logo na entrada do parque, ali onde começam as passarelas, tem esse lugar aqui, ó. Como vocês podem ver, tá bem cheio. Aqui vende café, chá, é uma espécie de cafeteria. Tem sanduíche, salada, tem um monte de opção ali pra você poder comer. Um café, pra vocês terem noção, um cafezinho é 3 mil pesos, tá? O restante depois eu vou ver se eu tiro uma foto do cardápio pra vocês saberem. Isso em março de 2024, que é quando a gente tá aqui.
Então assim, é só vocês precisarem. A gente trouxe lanchinho, comeu nas passarelas mesmo e tá show. Aqui funciona de 10h15 até 17h50. Agora são 3h30 da tarde e a gente tá voltando. A gente decidiu voltar a pé aqui mesmo, pela passarela azul até o estacionamento. Estamos aos poucos nos despedindo desta maravilha da natureza, que é o Glaciar Perito Moreno e todos os glaciares que existem aqui na Argentina. Como o próprio guia falou pra gente na excursão de ontem, né? A Argentina pode estar com problemas econômicos, né? Abalada economicamente, mas eles estão muito, muito, muito à frente de grande parte do mundo quando a gente fala de preservação ambiental. Afinal de contas, a quantidade de parques nacionais que tem aqui, né, voltados para a preservação de ambientes, como esse gigantesco que é o Los Glaciares, é impressionante e é digno de aplauso. Tô tentando fazer o Rafa terminar o vídeo, mas ele toda hora acha que vai cair mais um pedaço. Vem cá, amor. Vamos lá então. Vou pegar o carro e partir pra Calafate. Exatamente. A gente tá finalizando aqui porque a gente tem que arrumar as nossas... Olha lá, ficou pra trás de novo. A gente tem que arrumar as nossas coisas, porque amanhã o nosso voo sai cedinho. Então a gente vai passar em Calafate, comprar as lembrancinhas que eu gosto de comprar, a imã, tudo mais. Barulho de queda. E... vamos comer alguma coisa. É isso, vambora. Que horas são, amor? 4h53. O sol tá pino, hein? É. Ventania. Parece que o frio desgasta muita gente, a gente fica quebrado, cansado, né? Aí a gente parou aqui na cidade, compramos umas lembrancinhas que a gente queria levar, né? Ima, era isso basicamente. E sentamos aqui nesse restaurante que se chama Loiconos. Loiaconos. Que aí custa aí, se vocês quiserem ver os preços de março de 2024 ou da época que estiver aparecendo. Fica dentro da aldeia dos gnomos, na parte de cima. Tem umas promoções legais e depois a gente fala se a comida é boa. Chegou cobertos. 1.000 pesos por persona. Pra despedir de Calafate, vamos de que, amor? Milanesa de frango, essa de frango, com batatas, papas fritas, né? Um milanesão com um limão. Vambora. Um limãozão aqui. E a nossa refeição de hoje saiu isso aqui, ó. Era uma promoção milanesa com fritas mais bebida, saiu R$19.400, R$9.700 por pessoa. E o cobertos é 1.000 por pessoa. 21.400 sem propina e você calcula, né, o que você vai dar mais. É isso. Bem simplinho, tá, gente? No... gostoso, mas não é 1.000 maravilhas. Mas é barato, comparado com o restante dos preços que tem aqui em El Calafate. E saímos do restaurante e paramos aqui pra abastecer. Tá meio ruim de ver ali, mas quanto que tá o peso, amor? 669 pesos o litro da gasolina Super. A comum nossa. A Infinia. Tá 885. 885 pesos. É. E a Ultra 912. Eu não sei quais são as diferenças. É, mas a gente vai abastecer com a Super mesmo. E aqui funciona igual
posto do Brasil, tá? É o frentista que vem abastecer. E quantos? 669 pesos são quantos reais? Aí mil você pesos vai é 4 reais, então é 2,50, sei lá. Por aí, 2,50 litros. Rafa vai deixar certinho aqui na a conversão no vídeo. Adeus, montanhas. Até a próxima. Não saiam do lugar. Então é isso, pessoal. Finalizamos a nossa temporada em El Calafate, que vai deixar muitas saudades. E se você gostou do nosso vídeo, não deixa de curtir, compartilhar e se inscrever para não deixar de receber os nossos conteúdos. Até a próxima! Tchau! Uau! Incrível! Eu não sei, gente, desculpa ter falado na gravação, mas é impressionante.